meu povo, onde nós estamos? Estamos na PR-272. Por enquanto a gente vai estar passando aqui por Faxinal, mas estamos a caminho aí novamente do Chuí, Prainha do Cassino. Ali à frente está o nosso Naldinho, o caixa furado do dos vaga pobres. Mas vamos que vamos, né? Vamos que devagarzinho a gente chega lá. E vamos com a gente, vamos para mais esta viagem, seguindo em frente rumo ao Chuí. Abraço! Você ir mais pra frente pra ela ir gravando você lá. Nossa, gostei de ficar de pé nessa moto, olha que gostoso. Rio Alonso, aqui perto de Faxinal, no Paraná. Um rio bem largo, hein? Não tinha ouvido falar ainda. Muito bacana aqui, hein? Eu relevo nessa região, muito bonito mesmo. Marla tá lá ao fundo, ó. Foi ver um bichinho lá e foi atropelado, e a mãezinha dele fica voltando lá para ver o bichinho no meio da pista lá. Olha só que dá o bichinho lá. É a mãezinha, ó, o bichinho foi atropelado lá. Ela volta, vê o bichinho, vai para a calçada. A fofinha da NH, danada, tão curtinha, e a gigante da Versys 300. Olha que rio bacana! Olha, e esse aqui ainda tem a visão do morro lá em cima. Ó. Ora, e aqui tem um bar. Se soubesse que tinha um bar, tinha parado aí. Rodovia PR-451, quilômetro 16. Rodovia PR-451, quilômetro 16, fica aí o Rio Alonso. E essa bela paisagem. Nós estamos indo para Santa Catarina, mas estamos fazendo um caminho diferente, porque a gente sempre vai pela BR-376. E dias atrás a gente voltou da praia, né? Pela BR-376, foi e voltou da praia. Então a gente acabou de andar ali. Então hoje nós estamos fazendo aqui um caminho diferente, né? Seguindo aqui um outro caminho. Vamos sair lá em Irati, né? Fica perto de Prudentópolis, Guarapuava, aqueles lados ali. E depois entrar em Santa Catarina por outra divisa, né? A gente sempre entra ali por Mafra ou por Garuva, né? Olha só. É, muito bacana. Olha só pra isso, essa paisagem. A gente não conhecia, né? Esse lugar aqui, olha. E não tão longe de casa, né? Ó. Nós estamos aqui a cento e poucos quilômetros de casa. Lá vai Marla, empolgada com a NH 300. Olha lá, ó.
gostou de ficar de pé na moto lá, se sentindo confortável. Olha aí. Olha só, gente, que visão, hein? Ó. Tirar uma foto aqui desse motocão aqui. Com essa visão bonita pra caramba. Nossa, como nós estamos gostando, hein? E ainda nós só estamos 60 e quanto, homem? 130 quilômetros de casa. Ê, Paranazão, hein? Ó. Nosso Paraná. Quase nosso, né? Eu tô morando aqui já há quase 10 anos, então posso falar quase nosso. Mas eu sou dali do Mato Grosso do Sul. Mas não dá para deixar de admirar essa beleza. Bacana demais. Vamos lá. Continuar essa viagem. Marla ali se deliciando com essa moto aí. E eu aqui. Ah, não é assim que sobe não, é assim, né? Pera aí. Ó como é que sobe na moto trail, viu? Ó. Também sei fazer, viu? Só que nem toda hora eu quero fazer. Vamos lá. Nossa, e tá bem agradável esse caminho, hein, gente? Que caminho bonito de se ver, olha! Muito agradável. Só fico pensando em uma casinha no topo de um morro desse com uma visão magnífica dessa. Olha só. Que maravilha de lugar. Que bacana. Gente, eu gosto de andar assim, ó, nessa cidadezinha assim, sabe? São lugares tranquilos. Caramba, a cidade, a estrada tá bem no espigão assim, né? Olha que a beira daquela chapada ali. Que é isso, gente? Olha, que maravilha! Não imaginava que tinha isso aqui tão perto de casa. Olha, gente do céu! Que isso daqui continue assim por muitos, muitos e muitos anos, hein? Uhul! Vai, Marla! É, trem! Nós estamos abismados com essa paisagem aqui, viu? Olha só! Caramba! Vai demorar a chegar onde nós estamos indo, mas tá valendo a pena. Nós fizemos em 2021 uma viagem, tá aí no canal, chamada Oeste do Sul, né? Por estradas aí pouco andadas do Paraná e de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul. A Marla na Vulcan e eu na Crosser 150. Nós andamos por muitas estradinhas assim, muita estrada de terra. E o objetivo de hoje é meio parecido, né? A gente só não vai pro oeste do sul, né? A gente vai andar mais sentido ali as serras catarinenses e refazer caminhos de uma viagem que nós fizemos em 2016. A gente tava assistindo uns vídeos lá dessa viagem, nossa, que deu aquela saudade daquelas paisagens, um lugar muito bonito mesmo lá em Santa Catarina. Então a gente vai até lá. Olha lá a Marla querendo levantar voo. Morra abaixo.
levantando o voo morro abaixo. É, uma serrinha aqui, ó, que da hora. Agora a caminhonete colou aqui. Olha, olha pra lá, pra baixo. Prefeitura, de qual cidade? Para aí na sombrinha. Rio Branco, acho que aqui deve ser, ó. É Rio Branco. Ali é a prefeitura da cidade de Rio Branco, aqui no Paraná. Nós paramos aqui na sombra para trocar a bateria da câmera da Marla. E ali naquele barzinho vendendo uma costela assada. Ó, já pegamos um pedaço de costela ali. Que tempero bacana, hein? Muito bom mesmo.